Esse é o dia 10 de março de 68. Você viu o gol do Tupanzinho? Golaço, hein? Palmeiras Academia, jogando contra o Corinthians. Tupanzinho ajeitando de esquerda e vencendo o arqueiro corintiano. Aí já no fim, 43 minutos. Coringão reagiu, Eduardo, ó. Levantou. Olha o Ditão, zagueirão ali na área para conferir. Vencendo o goleiro do Palmeiras. Ditão fazia 1-1. Estava no finzinho do jogo. Foi uma vitória memorável do Corinthians. Vamos repetir. Eduardo levantando. O Ditão zagueirando ali. Valdir rebateu e ela foi para o fundo do gol. Já no fim, ó. Olha a descida do Coringão. Olha a jogada do Benê aí, ó. A penetração. O goleiro saiu e ele jogou lá dentro. Só cutucando. Benê. Você viu o Paulo Borges tocando para o Flávio, que chutou, o goleiro Valdir rebateu e o Benê concluiu. 2-1, uma vitória sensacional na raça do Corinthians, 1968. Estava perdendo 1-0 até o finzinho.